GDF com você. Você sabia que mais da metade da frota de ônibus de Brasília nunca foi licitada? E que aqui ainda circulam veículos com mais de 14 anos de uso, quando o máximo permitido são 7? É desconfortável, ônibus quebra. Passou já do prazo, eu acho, né? E você sabia que agora o GDF lançou a licitação para a renovação da frota? Serão trocados 3 mil ônibus velhos por ônibus novos, com monitoramento de horários e bancos e encostos de cabeça estofados. A gente vai ter um transporte mais decente e mais confortável. E você sabia que esses ônibus já vão estar nas ruas no ano que vem? E que a cada ano o GDF vai trocar 500 ônibus em circulação? E que para melhorar o trânsito, o GDF já implantou faixas exclusivas na EPNB, na EPTG, na W3 Sul e vem mais por aí? Com certeza, melhorar a vida da população. É uma coisa muito boa para a população do DF. GDF. Trabalhando para você e fazendo sua vida melhor.